Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Vou mostrar para vocês, está aqui no chão porque tem o pé de maracujá aqui, ó. Ele sobe aqui. Não reparem a bagunça do quintal. Ó. Está lá em cima. Olha como é linda a flor do maracujá. Que tem trigêmeas. Ó, e ali em cima já tem maracujá, mais flores. Olha o céu azul lindo. Vai começar a época mais gostosa do ano, que é aquele tempo fresquinho, maravilhoso. E o meu pé de jabuticaba virou um estaleiro de maracujá. E foi crescendo esse pezinho, crescendo. Olha aí, ainda tá crescendo, ó. Tá crescendo por todos os lados. Mas o que eu vim mais mostrar para vocês é a flor. Como é linda, né? E vai dar muitos frutos, se Deus quiser. Ó, minha vizinha que morreu essa semana, foi antes de ontem, ó. Peguei algumas flores lá. Ó, olha essa que linda. Eu acho que é um tipo de ripsalis. Aí eu replantei, estava num vaso bem menor. Nesse vaso aqui, ó. Troquei de vaso, troquei, ó. Nem murchou, olha só como ela gostou. Tem a minha. Aquele vaso azul lá é colher de prata. Tem essa folhagem aqui que eu não lembro o nome. Essa daqui também era dela, ó. Acho que é um tipo de ripsalis também. Essa daqui já era minha. Ó, como ela está linda aqui debaixo da árvore, né? Aquele mais aqui atrás também é um ripsalis, ó. Um tipo de ripsalis. Né? Ele é mais pendente. Aqui tá bem barro. Porque graças a Deus tá chovendo. Desculpa pelo barulho, vou mostrar para vocês. Tá chovendo bastante. Ó. As minhas plantas daqui de cima do que fica na sombra, ó. Mas o pé de jabuticaba tá com bastante sombra, ó. Tá fazendo sombra para todo lado. Eu acho que eu vou ter que fazer algumas mudanças aqui, levar as rosas do deserto para frente. Para bater mais horas de sol, porque eu não pretendo podar o pé de jabuticaba, ó, tá vendo? Que aqui tá as codornas, né, ó, ó, as codornas. E eu não pretendo cortar o pé de jabuticaba. Então ele tá ocupando tudo aqui, ó, em cima, da, ó. Lá na frente, por quê? Porque ali onde tá a minha meu projeto de horta, né? Com bagunça e alguns pés de couve e pé de hortelã, eu pretendo calçar tudo aqui, ó. Tudo aqui. Aqui vai ser uma despensa. E aqui eu pretendo calçar. Então, o pé de jabuticaba eu pretendo deixar aqui pra fazer sombra, né? Pra gente sentar ali, fazer sombra. Então é isso. Eu vou na chácara esse final de semana. Aqui eu tenho. Já mostrei para vocês, ó. A minha lágrima de Cristo vermelha, tá vendo? Ó. Ela cresceu tudo, olha lá dentro do pé de jabuticaba, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Então essa é a lágrima de Cristo vermelha. E daí eu peguei da minha vizinha também, ó. E plantei aqui lágrima de Cristo branca. Coisa mais linda. Linda, linda. Ó, o vaso da lágrima de Cristo vermelha, aquele ali, ó. Daí ela sobe por tudo, ó. Então, aqui, daqui uns tempos, pretendo, ó, vou até agora, pretendo mostrar para vocês a minha lágrima de Cristo brotando. Aqui eu tenho jiboia, ó, verde. Mescla limão, essa daqui.
Tem a verde e tem a mesclada, ó. E eu vou na chácara esse final de semana. Daí eu vou fazer algumas filmagens lá. Ver se tem alguma planta com flor. Ver como que tá o meu pé de coloral. Que semana passada tava cheio de cachos bem lindos. Vou filmar um pouco para vocês acompanhar a evolução, né? Que eu mostrei as flores. Vou mostrar como que ele está. Daí eu coloco aqui para vocês. Muito obrigada a todos os inscritos. Quem ainda não é inscrito, se inscreva, por favor. Fique aqui com a gente. Compartilhe o vídeo, por favor. Se inscreva no canal. Muito obrigada. Deus abençoe infinitamente a vida de cada um de vocês. E até o próximo vídeo.